Oi, pessoal, continuando o vídeo anterior, tem gente que até hoje duvida que cuidar da cicatrização não faz a menor diferença na tatuagem. Acorda, gente, tudo evolui, inclusive o jeito que a gente cuida da pele, especialmente a tatuada. Complicações no processo de cicatrização são o segundo motivo mais comum que ocasiona retoques, porque também pode levar à perda de pigmento, ainda que ele tenha sido colocado na derme, como eu falei no vídeo anterior. A limpeza adequada e o uso do aftercare boa durante a cicatrização vão cuidar da formação e manutenção das cascas, que são fundamentais para uma cicatrização perfeita. Para você evitar complicações durante a cicatrização, leia o nosso post. Acabou de tatuar? Sua pele precisa de quatro cuidados básicos. Obrigada, um beijo e até o próximo vídeo. Valeu! Ah, lembrando, quando quiser, manda um direct para a gente no nosso Instagram, @mboa. A gente vai adorar receber uma mensagem sua.